Olá, educadores! Bem-vindos à Unidade 4, Analisando Informações. Esse é o tema 19, ABNT, Formas de Citação. Tá? Primeira coisa é explicar para o aluno o que é ABNT, ponto. Né? E vocês têm que entender que ABNT não é somente normas e referências. A Associação Brasileira de Normas Técnicas, ela tende a normatizar todos os trabalhos, né? Não somente os trabalhos acadêmicos, mas também os trabalhos técnicos. Tem um texto falando sobre isso. Bem, em relação à citação que nós vamos trabalhar nesse tema, nós temos dois tipos de citação. A citação direta e a citação indireta. A citação direta, ela pode ser curta ou longa. Curta quando são até 3 linhas e longa acima de 3 linhas. Né? A indireta seria a paráfrase, que eu estimulo mais os alunos a fazerem para eles poderem pensar, repensar, fomentar esse trabalho. Dou um exemplo, né, de um texto, né, com a citação direta curta. Também dou outro texto com a citação direta longa. E na paráfrase, que é a citação indireta, eu trago um texto de autoria minha, né, onde outra pessoa, que eu trago um recorte, utilizou o meu texto de forma sintética e me citou, fez uma citação minha no caso. Tá? Ao final disso, eu trago a citação da citação, que é o APUDE. Só que o APUDE não aprofundo no tema 21, no tema 22, no tema 20, não aprofundo nos temas vindouros. Por quê? Porque o APUDE geralmente é a citação da citação. E aí, quando eu trabalhei com os meus alunos, eu falei, vocês podem até utilizar, mas de uma forma rara, tá? Numa exceção muito grande. Vamos supor, eu quero falar sobre Piaget, Vygotsky, Vallon, enfim. E aí eu li o trabalho de professora Kelly Christine Gask, que eu me baseei, que é sobre o letramento formacional. Eu não tenho acesso aos textos, vamos supor, do Piaget. E aí eu li através do trabalho de professora Gask. Então eu tenho que falar assim, olha, Piaget, segundo Gask, ou seja, citado por Gask, né? Então eu usar esse APUDE. E aqui explica como é que faz esse APUDE. Não tem que fomentar o APUDE sempre, porque senão muitos alunos podem usar isso na brincadeira, né? Querer usar um artigo e falar, olha, professor, aqui tem 5 citações... de 5 autores, então eu vou usar APUDE tudo. Não. Faz com que o aluno ele vá, procure esses artigos, que se ele gostou da citação, ele procura esses artigos em loco, né, nas bases de dados, leia o artigo e vê se realmente casa. Porque às vezes o parágrafo tem uma ideia bacana, que casa com a ideia da pesquisa, mas nem sempre o trabalho, na sua íntegra, está falando sobre aquilo. Foi um por acaso que eles encaixaram, acharam a oportunidade de encaixar. Por isso que eu trabalho muito com a paráfrase, porque ele vai ter que ler e traduzir, né, com a sua própria linguagem, traduzir a ideia do autor. Isso é interessante, tá certo? Então a gente fica aqui com o tema 19, a gente se encontra no tema número 20. Até mais!